E hoje à tarde, a Câmara Municipal de Ribeirão Preto realizou uma sessão solene para comemorar os 150 anos da Casa Legislativa. A cerimônia contou com a presença de diversas autoridades, dos níveis municipal, estadual e federal. Eu acho que celebrar hoje os 150 anos é revisitar toda a história da nossa cidade, as razões pelas quais nós nos encontramos hoje numa situação bastante positiva em relação à média brasileira e o que a gente pode fazer para melhorar ainda mais a vida dos ribeirão-pretanos. São 150 anos do poder legislativo aqui da nossa cidade. E estar à frente da Câmara Municipal, participando dessa festividade, com a casa lotada de autoridades, com a presença também do prefeito municipal, Duarte Nogueira, mostrando que com essa união é possível, sim, construir cada vez mais uma cidade justa e igualitária.